O dia está ótimo para um pouco de caos. Ah, é difícil ficar sentado aqui enquanto eu sei que tem coisas por aí precisando ser explodidas. Os adversários atacarão em 30 segundos. Eu tô amando tudo isso. É tão festivo. Tenha um ótimo dia! Boa! Câmera, ação! Ah, aqui é um bom lugar! Estão atacando. Eu preciso de cura. Obrigado, camarada. Defendam! Defendam o objetivo! Defendam o objetivo! Trabalhemos juntos! Nosso objetivo é... Detenha a caixa! Se uma armadilha... Pelo preço certo. Vai explodir! Pronto para agora, pega todos os Thank you.
Eu vou ter com tudo! Detenha uma carga! Escudo erguido. Obrigado, camarada. Faltam 60 segundos. Faltam 30 segundos.
justiça vem de cima! Faria. Isso aqui vai te botar pra cima. Aumento, pompa! O ataque começa em 30 segundos. Um pouquinho de cura. Solta o som! Todos os sistemas funcionando. Estou pronta para decolar. Minha habilidade suprema está carregando. Torre inimiga avistada. Meu Supremo está pronto. Veja. O lobo caça a justiça! A justiça vem de cima! Pra trás! A carga chegou ao ponto de controle. Estou ativada. Yes,
costas. Vamos! Para não! Cuidado, atrás de você! Look at you.